galera, aqui que eu falo o Miguel, trazendo mais um vídeo aqui pra vocês. E hoje a gente vai continuar sobrevivendo aqui, ó. Pra quem não sabe, lá continuação, eu fiz meio que um acampamento aqui, né? Ó, peguei madeira, coloquei aqui. Aí eu fiz a fogueira. Ó, já peguei umas carnes aqui que já assou antes de eu gravar. Ela já assou, já tenho 6 carnes assadas já. Ó, vou aproveitar para assar essas daqui também, ó. Não sei, a carne de ovelha, né? Ó, já assei essas daí, vou assar esse frango. Pronto. Eu tenho pedra. Ah, já tem um fornalha, perfeito. Perfeito, já tem uma fornalha. Porque se não dá muito aqui, eu faço aqui, ó. Ó, já esquentou. Falta os frangos esquentar. Ó, já tem um frango esquentado. Eu vou deixar aí, eu vou esperar. Peraí. Olha, eu quero pegar essa flor aqui rapidinho porque tô pensando em pintar a vaca. Galera, no outro vídeo vocês entenderam nada porque eu tava atrás de vaca. Eu me assustei. Eu sei que vocês entenderam nada lá, a continuação que eu fiz ali, meio que o acampamento, né? A fogueira. Sei que vocês entenderam nada que eu fui em busca de ovelha para me pegar lã. Eu fui em busca de ovelha para me poder pegar lã, porque nesse vídeo a gente vai conseguir fazer uma barraca. Ó, os frangos já só aqui. Vou deixar essa fogueira aí, ó. Ó, tirou meio negócio lá de coisa. Eu quero coisa. Nossa, dá assim. Eu vou coisar uma tinta. Eu vou fazer tinta aqui, ó. Eu vou fazer tinta porque eu quero pintar uma ovelha. Não sei para que eu quero pintar uma ovelha se eu nem quero ter ovelha de estimação. Agora não tô achando ovelha. Ó, tem lhama ali, ó. Ali tem lhama. Tá, deixa, eu vou continuar a sobrevivência, né? Ó, no primeiro vídeo eu fiz essa casa aqui, ó. No primeiro vídeo, ó. Eu peguei a cama aqui, ó. A cama ela tá comigo. Eu vou colocar aqui de novo, ó. Ó, fica bem bonito. Ficou bem bonita essa casa aqui, ó. Vou aproveitar que eu já tô perto de uma quarete table aqui. Vou fazer mais tinta. Se eu achar mais 2 ovelhas. Ali tem ovelha. Vem, eu quero pintar. Eu quero pintar a lã dela. Como é que eu faço? Vai, pinta. Como é que eu faço para pintar? Pintei! Oh, pintei! Oh, pintei a ovelha! Como ela ficou? Nossa, ficou muito bonito. Ah, não. Vai anoitecer, vai embora. Se vai anoitecer, vai embora. Porque sempre quando anoitece, é um perigo. É um perigo ficar na noite. Fica um montão de... nasce um montão de monstro aqui. Tá ali, minha casa tá ali. É melhor ficar logo só com a cama. Eu já tô com a espada aqui.
Eu tô com a espada. Espada de pedra. Espada de pedra já é boa, né? Peraí. Só vou... Ah, não dá. Eu já vou dormir logo. Senão vai aparecer um montão de monstros aqui. Eu vou dormir. Eu tenho que ir em busca de ovelha, né? Olha, eu nem... Olha. Eu tinha que ter matado aquela ovelha que eu pintei. Porque aí eu consegui mais lã. Deixa eu pegar aqui a lã, ó. Tá bem? Ó, eu tenho 2 lã aqui. Eu tenho que ir em busca de ovelha, né? Tenho que ir em busca aqui de ovelha. Né? Isso aí, galinha. Conseguiu o frango da galinha aqui. Eu tô em busca de coisa, de ovelha. Ai. Ali. Ó, se posso... Eu tenho que pegar a branca, porque... Sai... Não. Ai, meu Deus. Ah, não. Não. Ai, meu Deus. Sai. Não. Ah, não. Agora não dá pra me sair daqui. Ah, vai dar pra me sair. Tem que dar. Tem que tentar sair. Ah, não. Eu vou ter que quebrar aqui mais um. Aê, agora deu. Finalmente. Finalmente deu. Ah, vou aproveitar para tampar um pouquinho com essas terras aqui. Vou pelo menos aproveitar isso, né? Aproveitar para tampar pelo menos pouco. Só continua sobrevivendo. Agora eu perdi aquela ovelha. Tá aqui. Tá aqui ela. Aê, consegui mais lã. Deixa aqui logo. Ai, tô com fome. Tava 4 coisas de fome lá. Tava com fome. Tem que ir em busca de ovelha. Pera aí, eu vou subir aqui, ó, lá minha farm. Vou subir lá minha farm aqui pra ver se não tem nenhuma ovelha por aqui. Tem alguma ovelha por aqui? Não. Tem nenhuma. Ah, tem nenhuma ovelha aqui. Oh, eu quero esse balde aqui pra mim. Eu quero esse balde aqui pra mim. Eu posso... Olha o tanto... Oh, tem uma ovelha ali, tem uma ovelha. Vou pegar a espada. Cuidado pra não ficar dessa vez. Ah, olha. Tem diagonal aqui. Ó.
Consegui. Ó, mais lã. Perfeito. Ah, eu quero. Ah. Aqui, vaca. Aqui eu quero pegar o leite dela. Pega. Pega o leite. Já vou pronto para apertar o botão leite. Não, não quero bater nela não. Não sei. Isso, peguei leite. Eu quero beber. Eu só queria beber leite mesmo. Mas bora pra construção. Eu tô pegando lã aqui, só que não tá assim. Ó, eu vou. Não quero achar lá meu negócio. Tá aqui. Ó. Ó. 1, 2, 3, 4. Aí eu vou ter que pegar mais aqui, ó. Aí eu vou colocar uma aqui. Aí... Não, vou ter que precisar de 8. Porque eu vou ter que colocar uma aqui. Eu vou precisar de 8. De 8 lã agora. Porque eu vou colocar 4 aqui, né? Colocar 4 aqui. Aí as 8 eu vou gastar coisando por cima. Aí eu vou quebrar de baixo. Aí coisar uma outra aqui. Vai ficar em cima. Até ficar uma altura bem boa. Será que já sou aqui as comidas? Ah, não sei. Aí, então vai ter que coisar mais em busca de vaca. Quer dizer, vaca não, né? É ovelha. Eu errei. Tem 2 ovelhas ali, perfeito. 2 ovelhas aqui. Perfeitíssimo. Perfeitíssimo. Já mata, já mata. Mata, não foge. Não vou pra muito longe. Aê. Consegui uma. Mais uma. Sai, não. Sai. Não, não buga, não buga. Ah, tá bugando nessa hora. Não, tá bugando nessa hora aqui. Ah, tá bugando muito. Aí foi. Parou de bugar. Tava travado aqui. Já consegui mais 2 lã. Perfeito. Agora já vou aproveitar pra quebrar esses matos aqui, se atrapalhar. Eu só vou. Não, não é pra aumentar. Não é pra aumentar. Ou talvez eu aumente, né? Peraí, eu tenho bloco aqui. Essa madeira que serve. Aqui. Outra aqui. Uma lã aqui. Aí quebra a madeira. Ó, certinho. Ó, eu vou continuar. Aí botando aqui. Essa terra aqui vai atrapalhar, né? Eu não sei, eu acho que vai. Eu acho que vai. Botar essa terra por aqui, assim, ó. Esse já... Ó, o sol já tá ali. O sol, ele tá ali. Eu já vou ir lá pegar a cama. Eu vou pegar uma cama lá. Só tem que pegar aqui a cama. Ah, nem precisa, né? Ah, mas eu já vou dormir. Se eu já terminar de dormir, dá pra quebrar. Olha, quebrar a cama facinho. E pro picareta.
Mais ainda. Pegaria de... Já quero dormir. Vai logo. Vai. Aí, será que já dá o Shiva? Já. Não. Aí, já deu. Não mente. Eu vou pegar a cama aqui comigo já. Já vou pegar a cama. Ah, tá. Aqui mais uma vez aqui. Aqui não tem. O vídeo vai ficando por aqui. Tchau.